termino aqui esse comparativo. Para concluir, os dois frameworks são muito bons, tá? Mas cada um vai atender uma necessidade específica do seu desenvolvimento, do seu projeto. Tá? Se você pretende pegar um projeto onde a entrega deve ser muito rápida, que terá poucas alterações na estrutura e ele não será extensível, tá? Eu sugiro que você utilize o Helix 3. É, porque as opções elas são prefixadas, né, de acesso direto, ajudando aí na velocidade em que você vai fazer as configurações. Além de ter algumas funcionalidades já embutidas, tá, que não vai exigir muita intervenção de código. Agora, se você precisa de um projeto onde você vai usar com um template comercial, né, para vários projetos, né, onde você precisa ter um controle maior sobre o projeto, que vai ter várias alterações durante o projeto, você vai poder estender esse projeto, vai ter que estender em alguns casos esse projeto. Então, eu sugiro que você use o Gantry 5, pois ele é muito mais flexível do que o Helix 3. Ok? Então, resumindo, se você quer ter um controle total sobre o seu projeto, sobre o seu template, vai de Gantry 5. Se você quer entregar um projeto rápido e construir de forma bem direta, então vai de Helix 3. Ok? Espero que você tenha gostado desse resumo, das funcionalidades, do comparativo entre o Helix 3 e o Gantry 5. Eu espero que ajude você a tomar a decisão certa na hora de escolher um dos dois frameworks de template para o seu projeto específico ou para a necessidade específica do seu projeto. Se você gostou, dê um joinha, tá? Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal para receber mais conteúdos como esse. Leia o artigo sobre esse comparativo, que tem informações muito mais detalhadas, tá? Um grande abraço e até a próxima!